lei que proibia visita íntima em presídios de Goiás é suspensa pela Justiça. O repórter Almir Costa traz mais detalhes. A decisão de suspender os efeitos da Lei Estadual 21.784 foi do órgão especial do Tribunal de Justiça de Goiás. De autoria do ex-deputado Henrique Arantes, a lei proibia visita íntima em todos os estabelecimentos penitenciários de Goiás. A lei considerava como visita íntima aquela realizada fora do alcance de monitoramento e vigilância de servidores da administração dos presídios. A proibição chegou a provocar protestos por parte de parentes de presos. Desde que entrou em vigor em janeiro deste ano, a lei passou a ser alvo de críticas por parte de juristas e da Ordem dos Advogados. O presidente da OAB Goiás é o autor da ação direta de inconstitucionalidade, que foi acatada pelo Tribunal de Justiça. O presidente da entidade explica por que a lei fere princípios constitucionais. Nós temos uma inconstitucionalidade formal para dizer que não caberia à Assembleia Legislativa do Estado de Goiás legislar sobre esse tema. Esse é um tema federal, é um tema que o Congresso Nacional deveria legislar. Então isso traz, por si só, uma inconstitucionalidade formal. Mas nós temos outras inconstitucionalidades materiais, mais graves ainda, em que essa legislação fere. Tanto a Constituição Estadual, que fala do direito à visita íntima do preso, quanto os diversos princípios constitucionais, como dignidade da pessoa humana, intimidade, preservação da família, acima de tudo, a ressocialização do preso. A decisão liminar do Tribunal de Justiça pode ser modificada. Outras partes interessadas no assunto ainda serão ouvidas no processo, como o Ministério Público Estadual e a Procuradoria-Geral do Estado. No entanto, o presidente da OAB Goiás acredita que a suspensão da lei será mantida no julgamento do mérito da ação direta de inconstitucionalidade. Quando for julgado o mérito pelo Tribunal de Justiça, temos certeza que será confirmada essa decisão liminar, até porque essa decisão, essa legislação, ela fere, além da Constituição Federal, da Constituição Estadual, ela fere também tratados internacionais, a Lei de Execução Penal. Uma decisão absurda em se publicar uma legislação com tão flagrante inconstitucionalidade.